Como limpar o ambiente das suas plantas com água sanitária? Dica incrível. Eu me chamo Mizaki. Hoje eu estou mais do que feliz. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Hoje é só alegria. Hoje eu vou te ensinar uma técnica de como eliminar fungos que estão perto das suas plantas em madeira, tijolo, que passam para sua planta utilizando água sanitária. Assiste até o final. Vem comigo. Mas antes para você que quer semente, o pessoal já está recebendo, todo mundo, graças a Deus, já estão ganhando suas sementes. Não fique de fora, tomate, a não, cereja, alface gigante, mimosa, pimentão, abóbora, pimentas nuclear. Me chama aqui, meu zap já tá aparecendo um tempo. Me chama, a oportunidade única de você ter plantas incríveis aí na sua casa. Agora vem comigo porque eu vou mostrar para vocês condições. Pessoal, hoje o nosso vídeo é muito bom, compartilha, solta o like porque ele é lindo, ele é um charme. Presta atenção, hoje eu vou te dar uma ajuda, eu vou te ensinar uma técnica de como espantar fungos, de como combater fungos usando água sanitária. Não é para colocar nas plantas, é ao redor, perto, objetos que estão perto das plantas madeira, prateleira, é, alguns pedaços de ferro. Vou te explicar. É o seguinte, eu vou te ensinar a receita, depois eu vou mostrar para você o cenário do que, que isso daqui faz. Você vai precisar de um litro d'água, água potável, e 100 ml de água sanitária, qualquer marca. Nove partes de água e uma parte de água sanitária. Então eu vou usar essa daqui, vou mostrar para você como é que funciona. Pessoal. Agora eu vou te explicar. Agora a gente vai misturar isso aqui e colocar no borrifador Pessoal, agora chegou aquele momento da explicação. Porque você deve usar isso aqui na sua planta. Eu vou mostrar para você o que tá acontecendo. Eu não fiz algumas esterilizações e procedimentos correto E a minha horta acabou pegando fungos. Olha isso aqui: os pés de pimentões. Olha. Os pés de tomate, as folhas caindo, o caule começa a ficar marrom. Uma série de doenças, fungos e bactérias que estão acontecendo aqui que estão matando. O que, que aconteceu? Qual foi <coughs> o meu erro? Eu peguei objetos de outras plantações que já estavam contaminados com fungos e não esterilizei. O tijolo e a madeira. O que, que acontece? A planta ela cresceu perfeita, só que a raiz da planta chegou em contato com a madeira. Eu não fiz a esterilização, a raiz pegou fungos através da madeira e olha o que, que aconteceu. Se eu fizesse esse procedimento que eu estou explicando para você desde o início, eu tinha eliminado muitos fungos e muitas bactérias porque o ambiente estaria esterilizado. Então, o que, que você é para fazer com essa fórmula? Não taca na sua planta antes de plantar, taca em objetos que vão ter contato. Ó, aqui embaixo no seu vaso, você taca aqui embaixo, ó. No vaso, na madeira, nunca na raiz da sua planta, porque isso aqui mata, isso aqui vai esterilizar o tijolo que está entrando aqui em contato. Você também vai esterilizando. Pessoal, como vocês viram ali, ó, já fiz o procedimento, apesar que fiz um pouco tarde, mas antes tarde do que nunca. E olha o que está que acontecendo aqui. aqui. Eu tenho alguns pés de tomate que não foram contaminados ainda, porque a raiz da planta não chegou em contato com a, a madeira. Vocês podem ver não tem contato. No momento que o tomate crescer e a raiz entrar em contato aqui, ó, tá verde ainda de lodo, vai começar, o fungo vai contaminar a planta. Então o que, que eu faço? Faço uma esterilização antes, antes que a planta entre em contato com a madeira. Nisso eu vou matar uma série de bactérias e fungos com essa fórmula aqui. Mas nunca entre em contato com a planta madeira, tijolo, tudo que tiver perto da sua planta, porque fica fungos, você viu que mata as plantas rápido. Isso aqui é uma planta saudável que não teve contaminação com fungos, graças a Deus eu fiz a esterilização, mas teve o irmão dela que eu não fiz. O que que acontece? Olha a folha. Gente, compartilha essa ideia compartilhe esse vídeo porque isso aqui funciona, esterilize, tome cuidados com plantações, fungos porque isso acaba com tudo. É uma receita que vai ajudar bastante a sua planta a ficar limpa. Aqui, pessoal, uma folha limpa, boa ou uma folha contaminada. Então essa técnica aqui pode salvar suas plantinhas, porque você vai esterilizar, vai limpar o local onde elas serão plantadas e você terá sucesso. Compartilha, manda o um like, vá correndo fazer isso, esterilizar é muito bom ainda mais nesse período de grande chuva, umidade que atrai muito. Se você não tomar cuidado, você pode perder tudo. Fica na paz de Cristo Jesus, vai ter o seu pomar, vai ter as suas frutíferas, vai ter a sua plantação, porque isso aqui é uma terapia divina.